sanduíche, que é o que dá tempo de fazer hoje. Agora são 2h40. Era pra eu estar assistindo uma aula, mas o professor mandou um e-mail desmarcando. Então eu tô aproveitando que a sala tá vazia. Só tem eu aqui, e aí eu tô estudando pra essa disciplina, que era pra eu estar assistindo aula, e eu vou ver se eu consigo estudar também pra uma disciplina que eu tenho amanhã. E aí, pra aguentar o trampo, gente, eu só consigo com muito café, porque senão eu fico com muito sono e não rendo nada. Aí daqui a pouco eu tenho só mais 2 aulas e vou embora pra casa, e só. Tchau, até mais. Oi, gente. Eu já tô no ônibus agora. Deve ser umas 8h20, mais ou menos. E hoje eu não tenho aula, tenho só laboratório. E umas 9h30, mais ou menos, eu devo chegar por causa desse trânsito, pra variar. E aí, é isso. Até daqui a pouco. Cheguei, gente. Agora eu vou pro laboratório.
Oi, gente! Hoje é quarta-feira e eu não tenho aula, só laboratório. E eu acabei de chegar aqui. Oi, gente! Já cheguei aqui pro meu trabalho de campo. Já tô com a roupa e tudo, vou só pôr uma luva e vou começar minhas atividades. E aí eu vou embora porque hoje eu não tenho aula, vou chegar mais cedo em casa. E aí é isso, depois eu venho pra falar mais coisas com vocês. Grande. Oi, gente, eu acabei de chegar com a minha mãe das lojas Rede. Aí eu vou mostrar pra vocês as coisas que a gente comprou. A gente comprou essa máscara aqui de hidratar cabelo. Eu gosto muito da 3CM, eu usava uma outra de reconstrução. Aí essa aqui parece que é nova, de pró-hidratação. Aí eu vou experimentar. Eu adoro fazer cronograma capilar, essas coisas assim. Aí a gente comprou esse negócio da Sunline, que a gente usa pra relaxar. Ele é muito bom pra abrir os cachos, assim, deixar uns cachos mais abertinhos. Principalmente pra quem tem cabelo crespo. E ativador de cacho também. Definir os cachos. A Sunline. Esses negócios eu adoro tudo da Sunline. Não teve até hoje alguma coisa que eu usei que eu não gostei. Aí mais um. Creme de... relaxar, que graças a Deus meu cabelo ele cresce muito rápido, então de 2 em 2 meses eu preciso relaxar porque a raiz já começa a pedir e dá sinal que tá precisando. Aí mais um, a gente comprou 3 potes, 2 pra mim e 1 pra minha mãe. Pegamos essa acetona aqui, a gente nunca usou, a gente pegou pra experimentar, só tinha marca lá que a gente não conhecia, não tinha nenhuma que a gente tava acostumado a comprar. Então, como aqui em casa já tá sem, a gente pegou essa aqui mesmo. É cola de unha postiça, porque eu tenho um casamento de um primo meu que tá, vai acontecer agora mês que vem, no início do mês que vem. E como a minha unha é maravilhosa, eu vou colar a unha postiça. Aí, só pra garantir, uma cola. É, pra minha mãe, henna. Pra ela passar, cobrir os fios brancos. E ela pegou pra ela também esmalte. Da Risqué e tudo da mesma cor, marítima. Deixa eu ver. Ah, e por último, gelatina. Que o Duque passando aqui, gente, ele tá mexendo a cortina. Gelatina pra dar acabamento no meu cabelo. Ele fica muito. Ele só dá definição com gelatina, na verdade. Aí eu já compro esse pote grande pra render, porque eu uso todos os dias praticamente pra ir pra faculdade. Então pra render tem que ser esse pote grandão. E a última coisa foi esse creme de hidratar aqui, da marca Chicas. Esse aqui é de nutrição, na verdade, essa máscara aqui, que tem, fala que tem 10 óleos. E aí, eu nunca usei esse daqui, eu vou experimentar e ver se é bom também. E aí, foi isso. A gente passou no supermercado também, pegar detergente, tinha acabado. E pão de forma, pra fazer de lanche. Passei na Americanas também, comprei chocolate pra... eu gosto de ter um chocolate de café, que eu gosto de comer ele quando eu vou estudar. Aí eu vou só dar uma descansada agora e vou lá pra mesa, vou estudar. Aí eu mostro pra vocês qual foi o chocolate que eu peguei. Oi de novo, gente. Eu tava olhando aqui meu caderninho. E nesse caderno eu costumo anotar algumas metas de coisas que eu quero cumprir no ano.
E eu tava vendo aqui que uma das coisas que eu planejei de fazer era ler um livro por mês. Voltar a ler um livro por mês. E eu já tô atrasada com essa meta. Eu tô lendo esse livro aqui, A Sociedade do Espetáculo, o Contraponto. E era pra eu ter terminado ele mês passado. E a gente já tá, eu acho que na penúltima semana de abril. E eu ainda tô empacada nesse livro. Mas pelo menos eu tô acabando. Acho que falta isso aqui, eu acho que dá umas 20 páginas, 30 no máximo. E, não, mentira, 30 é exagero meu. Acho que falta umas 15 páginas. Eu consigo terminar, acho que eu vou terminar de ler ele hoje. Mas o que eu ia falar, na verdade, era que um dia desses eu fui na livraria, tava voltando da faculdade, e aí eu passei na frente de uma livraria. E eu tava com vontade de comprar um livro, né? E aí eu tava conversando com o vendedor. E eu falei pra ele todos os livros que eu tinha costume de ler, assim, mais ou menos. Eu leio de tudo. É, não tenho muito um estilo, assim, que eu goste, assim, que eu tenho preferência. Eu gosto de poesia, gosto de ficção, gosto de várias coisas, vários estilos de livro. E eu falei pra ele que eu queria alguma coisa diferente. Queria ir pra um lado, assim, pra umas ideias de coisas que eu não estava tão acostumada a ler. E aí ele me indicou esse livro aqui. É, Filhos de Sangue e Osso. E aí eu tava lendo aqui a sinopse dele e eu já fiquei muito interessada. E vai ser esse livro que eu vou começar a ler agora em abril. Provavelmente eu não vou conseguir terminar ele ainda no mês de abril. Eu vou continuar atrasada com essa meta. Mas eu vou tentar ficar regular no próximo mês, terminar de ler esse e aí também já começar a ler o próximo livro do mês de maio. E aí, é isso. E aí o foco agora é tentar não ficar atrasada. Eu acho que em maio eu consigo regularizar, eu vou conseguir ler esse livro aqui e conseguir ler o próximo também. Agora eu vou aproveitar, são 3 horas da tarde e eu vou estudar também. E aí eu costumo, quando eu vou estudar, eu gosto de tomar café ou chá, alguma coisa assim. Mas tá muito calor, então eu vou tomar um energético geladinho. E eu vou mostrar pra vocês também, eu comprei esses chocolates aqui na Americanas. E aí eu comprei esses chocolates, eu já tinha comprado uma vez no supermercado pra experimentar e eu gostei bastante. Eles são todos à base de café. Aí tem esse aqui de caramelo. Aí eu peguei esse aqui de cappuccino também, que é muito gostoso. E esse aqui que eu nunca tinha experimentado, que é o expresso. Agora eu vou estudar, que sem ser esse sábado agora, o sábado da semana que vem, eu tenho prova de análise estrutural. E aí eu vou dar uma... Eu acho que eu tô tranquila, assim, em relação ao conteúdo, mas eu vejo que eu ainda tenho dificuldade em fazer alguns exercícios, assim, e em visualizar algumas coisas. Então, eu vou aproveitar que eu tô com tempo, tô um pouquinho folgada, assim, e vou dar uma estudada hoje, a tarde toda. Aí, como vocês devem estar ouvindo, tá com barulho de obra aí, tá tendo obra aqui no vizinho. Então, eu não vou conseguir concentrar, tipo, muito em questão de leitura, essas coisas. Então, hoje eu programei pra fazer um estudo mais leve. Eu vou estudar com esse kit aqui, que eu comprei pela internet, de mola, que é até de uma empresa brasileira, para eu poder estudar análise, né? Eu vou mostrar para vocês como é que ele vem. Ele vem desse jeito aqui, com esse negócio aqui dentro. E aqui vem as molas. Elas são ímãs, né? E aí você pode montar várias estruturas e ir visualizando. Aí ele vem com essas conexões aqui, que isso aqui é tipo a nossa base, ela representa tipo as fundações da edificação e tal. Essas aqui são as barras, né? Elas tipo representam os pilares, as vigas, essas duas. Aí tem essa aqui menorzinha e tem dessa grandona. Tem essas diagonais aqui também, da grande e da pequena. Aí elas representam, tipo, aquelas barras esbeltas de estrutura, sabe? Tipo, tirantes e contraventamentos, essas coisas assim. Aí essas esferas aqui a gente usa pra fazer as ligações também.
Essa ligação aqui também a gente usa para deixar a estrutura mais dura, para enrijecer ela. Vem com esse cortador aqui, esse mini cortador, para cortar essas correntes aqui, que elas representam tipo aqueles cabos de aço que a gente usa nas estruturas. Nem é só cabos de aço, não, cabos no geral, na verdade. Aí esse aqui também a gente usa para fazer as ligações. Aqui tem aqueles clipes de cabo também, que é pra gente, se você cortar um cabo desse, pra você poder conectar um cabo com o outro, a gente usa esses clipes aqui também. Aí tem alguns anéis, tem outros tipos de clips, fica tudo aqui também. Aí tem esses canudos de plásticos aqui também, que é pra enrijecer a estrutura. E aí esse é o kit 3. Eu comprei essa mola porque eu particularmente tenho muita dificuldade de conseguir visualizar e entender alguns conceitos que eu acho abstrato na engenharia estrutural. E ela me ajuda muito a conseguir visualizar e sentir na mão mesmo como que algumas coisas acontecem, sabe? E como ela já é um modelo físico interativo, facilita muito para os estudos e às vezes parece até uma brincadeira, sabe? Quando eu tô montando e aí nem parece que eu estou estudando, sabe? Mas, na verdade, eu estou aprendendo ali. Então, todo esse material aqui, ele é magnético, né? Então, não preciso de nenhuma cola, nada assim. É só aproximar e, quando eu quiser desmontar, é só afastar as peças. Então, é bem simples, é bem prático de fazer. E aí, dá para montar vários sistemas estruturais diferentes. E com isso eu consigo ver os movimentos e as deformações que vão acontecendo. E pra mim, eu acho que isso foi a principal coisa assim que fez desenvolver esse meu pensamento intuitivo, sabe? Do comportamento das estruturas. E eu não vejo a hora de comprar os outros kits. Tem dois kits, o 1 e o 2. Eu achei, quando eu tava pesquisando, eu achei o 3 mais interessante. E eu achei que atendia mais o que eu queria no momento que eu comprei. E aí, assim que eu puder, eu vou comprar um e o dois para ter todos os kits aqui e poder brincar muito com isso e ver, montar outras estruturas, fazer outras experiências, assim, sabe?